Fala, doutores, beleza? Como é que vocês estão aí, tranquilão? Bom, Maicon aqui na área aqui. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Shalom Centro Automotivo. Mais um motor, tá? A gente desmontou o motor para fazer aqui, né? Esse aqui é o primeiro vídeo, parte 1. Corsa Classic 2009 Flex, tá? EconoFlex. Esse carro aqui, galera, 1.0, tá? Ele tava barulho no motor e dando uma bufada de óleo, tá? Então, assim, o motor tinha 235 mil quilômetros até o princípio. Só tinha feito a parte de cima, o cliente me relatou, né? Então a gente desmontou o motor para fazer, vamos fazer de cabo a rabo, motor tudo novo, tudo certinho, tá? Aí eu passo para vocês aí certinho aí, beleza? Vamos lá. Ó, galera, a Corsinha começou a dar trabalho, hein? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Estamos desmontando, tudo normal. Um parafuso quebrou do cabeçote, ó. Tive que esperar um amigo meu vir aqui pra soldar uma porca pra me poder tirar. Tô sem a máquina de solda, vou comprar uma. Tive que esperar um dia. Veio, soldou, tirou em 5 minutos, né? Esses GM é danado, rapaz. Eu tomo cuidado, vai um parafuso velho, galera. Só o rabo de foguete nele aqui quebrou. Trocamos, lógico que vai trocar todos os parafusos, né? Mas é normal quebrar as pontinhas dele aí, tá bom? Então, agora sim eu consigo desmontar, vamos lá. Ó, galera, é o seguinte, o motor do Corsa tá fora já. A gente tá na correria aqui, tá? Então, não consegui mostrar passo a passo não, beleza? Então, agora a gente vai fazer o quê? Vamos desmontar o motor todo, né? Pra analisar, ver o que vai ter que fazer tudo certinho aqui. Pra poder passar pro cliente, tá? Ó. Aqui a gente já consegue ver os anéis aqui, tá vendo? Olha lá, ó, a folga que ele tá? Não sei se o motor é standard, se não é, tá lá, mas ó, beleza? Tá com uma folga, dá pra ver os anéis, ó. Eu já tô tirando o óleo dele aqui, ó, tá? Olha lá. O óleo dele tá aqui. Aqui tá o cabeçote, ó. Cadê, ó? Aqui, galera. Já tá o cabeçote, tá tudo fora, tá? O cabeçote foi feito há um tempo atrás, ele falou. Ó, comando já era. Ó, ó o calo no comando aqui, tá vendo? Ó. Vou colocar comando também. Já mostra aí, vamos lá. Galera, é o seguinte, o motor do Corsa já tá desmontado, tá? A gente sentou a madeira aqui, correria, não consegui mostrar passo a passo. Mas vamos lá, para me explicar. Quando eu for fazer a montagem, eu vou fazer o segundo vídeo da parte 2, mais detalhado, vai ser um vídeo até que grande, ó. O bloco, olha o tanto de borra nesse motor, galera. Se liga, tá? O carro tem 235 mil quilômetros. Olha lá, tá vendo? Borra pra todo lado, ó, tá vendo? Tá? Tava com óleo bem esquisito esse carro. Galera, esse motor já foi mexido na parte de baixo, tá? De virabrequinha lá, ó. 0,25, tá? Não é standard. Então ele vai para 0,50. O virabrequinho aqui, eu analisando, ele tá com uns riscos, né? Ó, que nem um passa-mão aqui, é bastante porosidade. A lateral, aparentemente ok, tá? Aparentemente a lateral tá beleza, mas ele vai ter que ir para 0,50, fazer um tratamento nele e ir para 0,50, tá? Então, beleza. Acredite se quiser, esse motor é standard, a parte de pistão, tá? A parte de pistão dele é standard ainda. Ó, a camisa tá um pouco calejada, tá? Eu acho que esse carro nunca sofreu aquecimento, viu? Desconfie. Tá? Então, a gente vai trocar tudo aqui. Eu limpei um pistão. Ah, então tem uma surpresinha no pistão aqui, hein? Ele queimava um pouquinho de óleo também, de leve, né? Eu limpei um pistão aqui em cima pra mim ver a numeração, tá? Ó, 7105, a medida dele, né? 7105 centésimos, tá? Então, galera, ele é standard, tá? Standard, tá? Então, vamos mexer aqui, vamos trocar tudo, tá? Cadê o que eu vi aqui? É que esse aqui, ó, galera, tanta carbonização, tá? Cadê o pistão aqui, ó? É esse aqui, ó. Ó o que eu vi aqui, ó. Canaletinha dele, ó.
Quebrou o canaleta, tá vendo? Não sei onde foi parar a outra parte, viu? Não sei, esse carro foi mexido num cabeçote já há um tempo atrás, né? Não sei se danificou válvula, né? Qual é que é, mas ó, tá faltando um pedacinho aqui, ó, do pistão, ó. Tá vendo? Ó. Olha lá, esse aí, ó. É, galera. Princípio, né? É mais isso. Bomba d'água já velhona, né? Só o pó. Bomba de óleo também é original. Trocar também. Não, não é original não. Danhoi, ó. Já foi trocada essa bomba. Essa marca eu não instalo, viu? Não instala essa marca aqui de jeito nenhum. Vamos trocar tudo. Eu acho que esse carro deu pau na parte de baixo. Falta de óleo, mancal, sei lá. E trocar a bomba de óleo também. Olha o óleo que tava, a cor do óleo, tá vendo? Ó? Não precisa nem falar, né? Kart, ó, tudo, ó. Tá vendo? Ó, galera, se liga nesse aqui, ó. Olha a sujeira que tá no kart, meu amigo, ó. Se liga, hein? Ó. Tá de sujeira, crostas, tá? É, não troca o óleo certo não, viu, ó. Esse carro tem inteligência de troca de óleo aqui, viu? Bom, é isso aí, galera, ó. O princípio, mas é isso, né? Eu já vou mostrar o cabeçote de novo ali. Galera, é o seguinte, que é o cabeçote, né? Vamos mandar fazer de qualquer forma. Dá pra ver que ele foi feito não há muito tempo, né? Comando, ó, o comando aqui, ó. Moeu o comando, ó, tá vendo? Comando moído, as peças dele estão aqui, tá? Bastante coisa vai ser substituída. E a embreagem também. A embreagem já tá, olha esse aqui, ó. Já tá no bico do corvo já ela, ó. Tá? A embreagem já tá chorando pra outra. Vamos trocar também. Trampão desse aqui, né? Põe embreagem nova. Bom, galera, vou deixando vocês por aqui, tá? Gostou? Deixa um like pra nós aí. Não é inscrito, se inscreve no canal e acompanha a segunda parte do vídeo do motor aí, beleza? Valeu!